E aí, galerinha do meu canal, estamos aqui para mais um vídeo. Hoje é dia 1, quinta-feira, uma quinta-feira, dia 1 de... esqueci do mês lá, tá? Hoje é dia 1 de 2018 e hoje, gente, ontem eu comprei Meu pai comprou uma vara com 40 de carretilha pra mim. Maior de todas, gente. Tem só um passador aqui, gente, ó. Ele tá falando que não é de carretilha. Ó a bitela aqui, ó. Olha o tamanho do cabo. Mostra minha cara, gente. O cabo... Ui. Bom, mentira. Vou dar uma passadinha, gente, pra vocês verem a carretilha, ó. Se tiver um eco, desculpa, tá tudo fechado aqui no caso, tá, então é, ó. Cabo, gente, ó, que é assim, não é com o EVA, não tá fechando o cabo aqui não. Tá fechando o cabo, esse negocinho aqui, ó. Não é EVA, eu tenho umas que é com o EVA é direto, tá? Vou dar uma passadinha pra vocês verem, ó. Uma carretilha da Marisa Sport Arena, Arinha, alguma coisa assim, tá, gente? Linha de multifilamento, tô pescando com linha de multifilamento pra esquerda. Ó. Mas eu não tô divulgando marca, gente. Eu não tô ganhando pra ficar divulgando marca pra ninguém. Vou trocar de lado, tá? Pra vocês verem direitinho. Aí, ó, gente. Eu não tô divulgando marca de empresa, de nada não, tá, gente? Só. Aqui é o encaixe dela. Ela é duas partes. Aqui que é o encaixe, gente. Tá vendo? Calma aí. Aqui, ó, gente. É o encaixe, tá vendo? Aqui é o que tá encaixando exatamente aqui. Aí, ó. Tá vendo? Dois passadores. Olha, gente. Ela é toda coloridinha. Tá vendo? Ela é verde. Ele é um tipo de um verde, meio que verde de água, gente. Aí, ó. Aí chega aqui num certo passador, ó. Ela chega aqui, ela já muda de cor. Ela vai pra laranja, tá vendo? E o tamanho dela. Aqui é a cabo, gente. Ela não é quebrada, ela é desse tamanho mesmo. Aí, ó, tamanhozão da garoto. Aí, ó. Aqui é meu quarto, tá? Aqui no fundo. Comprei uma perna de carretilha. E ela é de carretilha mesmo, tá, gente? Ó, vou dar uma dica pra vocês. Se você for comprar uma vara de carretilha, gente, e o cara vender uma, e você olha se tiver esse negocinho aqui, ó. Se tiver esse negocinho aqui embaixo, tipo de um gatilho de uma arma, gente, ela é de carretilha mesmo, tá? Pra quem tá começando agora, tem gente que começa, tá começando agora na pesca, que tem carretilha, e não tem, às vezes não tem a vara, sacou? Vai comprar a vara, aí se você não sabe como que é vara de carretilha, é assim, tá? Vai ter no meio de uma coisa de um gatilho aqui, ó. Ok, gente? Eu comprei uma em Andradina faz 2 anos atrás, 2016, se não me engano, 2016. Eu comprei, só que o que aconteceu? O cara vendeu pra mim e ele falou que era de carretilha, se eu já não sei. Mas não tinha esse negocinho aqui não, gente, ó. Não tinha isso daqui, eu nem sabia que tinha que ter esse negocinho aqui pra ser de carretilha. Aí só tinha essa parte daqui da carretilha aqui, ó. Tinha essa parte, mas não tinha isso, tá? Aí meu primo me explicou certinho e tal, eu não sabia disso. Meu primo é pescador nato, tá, gente? Mentira. Ó, João Gabriel, se tiver vendo esse vídeo, ou quem te fez aí, você é um pescador nato, eu falo isso pra mim. Você e também são muito importantes pra você, meu pai, minha mãe. Gente, aí, ó. Essa é a vara, uma Tony. Deixa eu ver aqui pra vocês. Tem que erguer ela quase no máximo, só pra me virar ela. Pronto, virei. Ela é uma Tony Sklau. Um número bem estranho por sinal, né? Que eu não sei como falar esse número, né? Que eu não sou burra aqui.
Tem 1000 e poucas mil números, ela é uma língua 2.10 MX 2PC, não sei o que é isso. PC, tipo, português, PC, não sei. Lure, ela é uma vara Lure. Ponto um negocinho assim. 4, 3, aí aquele negocinho de novo. 80Z. Pronto. Medida. Alguma coisa aqui, não sei. Line 20, 50 libra, aguenta 10, 25, 10 e traz 25 quilos, alguma coisa assim, tá? Grande, tá? Aí, ó, gente, pra quem tá falando que a linha não é de multifilamento, ó, gente, é assim, ó, multifilamento. Fala isso, pai, não é doido hoje, tá? Fala isso, pai, não é doido, fala aí, mentira. Ó, gente, não repara meu cabelo, não tá aqui. Fui fazer um tupete e saiu assim, tá? E eu tenho 2 recadinhos pra falar agora. Se vocês gostaram, deixa o like, compartilhe, se inscreva-se no meu canal se você não é inscrito, tá? E, gente, quem for inscrito do meu canal ou que estiver dando uma passadinha, se alguém saber como algum site, não sei como que é, coisa de, como fala, de intro, deixe nos comentários, se inscreva aqui embaixo, gente, que eu não sei, tá? Firmeza? Obrigado, tchau!